valendo bateria, boa sorte, boa zomba. 46 pra bateria. Valendo a sexta bateria, segundo round profissional. Em primeiro, camiseta preta, Caiamba Rosa. Em segundo, o camiseta amarela, Thiago Silva. Tipo gol, Associação do Surf, Força do DT, pela camiseta vermelha.
Regressiva. 5, 4, 3, 2, 1. Em nome da bateria, última onda com camiseta branca. Última onda com camiseta amarela, 3h37. Última onda com camiseta preta. Última onda com camiseta preta. Entrou no som agora com 3.6. Última onda com 0.7. Camiseta branca, camiseta branca, 3h34. Obteve na sua última onda 4.5. Arrancando com camiseta amarela a segunda colocação na bateria. Somou 2.77 mais 3.6, totalizou 6.